Fala aí, fumeirinhos do Nerdly Club, tudo bem? Eu sou Marcos aí, novamente na quinta-feira, para mais um vídeo. E hoje o vídeo não vai ser nenhuma review, nem um mix, vai ser uma parada mais explicativa, tá? Então assim, eu vejo aí muita gente aí no grupo perguntando que Nargas é melhor, que Arguilha é melhor, X ou Y, tá? Então assim, primeiro, não fale Nargas, cara. Nargas é ridículo mesmo. Tá. Segundo, existem arguilhas de vários padrões, vários valores, várias marcas. Então, deixar claro assim, o arguilho vai depender do seu bolso, certo? Você não tem dinheiro para pagar aí R$500 num KM? Não se desespera, vamos dizer assim, tá? Primeiro que a sua sessão não vai depender somente do seu arguilho. Ele vai depender também dos acessórios que você está usando, certo? Então assim, hoje eu queria ter trazido um arguilho menor, um chinesinho mesmo para demonstrar isso. Acabou que eu fiquei me enrolando, não consegui e tudo mais. Tá, mas eu trouxe o Mia Bambino. Pra quem não sabe, o Mia também é chinês, mas ele é considerado um chinês de alto padrão, certo? Então assim, você não tem dinheiro para comprar um KM, para comprar um Regal, para comprar qualquer arguilha aí de alto padrão mesmo. Cara, na verdade não é necessário, tá? Você tendo os acessórios corretos, você investindo mais em acessório, você consegue ter uma sessão muito boa, tá? E é o que eu vou demonstrar hoje, tá? Hoje eu vou fumar com uma Thunder Pro V2. Vou fumar num Roche BR Made. E com Canara, que seria o carvão de coco, certo? Então assim, eu tô fazendo esse vídeo mesmo pra deixar claro aí pra você que tá começando, que não entende muito, que não é necessário você pagar aí R$500, R$600 num arguile pra ter uma sessão boa, beleza? A sua sessão não é somente pelo seu arguile. Eu acredito que a sua sessão vá ser melhor realmente pelos seus acessórios, tá? Pelo carvão que você fuma, pela essência, pela mangueira, o roche, tá? Então assim, lógico que esses arguilhos chineses, arguilha de baixo padrão, você precisa ter um cuidado maior com a limpeza dele, tá? Então fumou, limpa bem, seca bem, para não criar fungos, tá? Então assim, e também não adianta você comprar um arguilha aí de R$600, R$1.000 e fumar carvão de pólvora nele que... Não tenho porquê, tá? Usando um acessório bom, por exemplo, comprou um arguilha aí de R$200, R$300, independente de qual seja o arguilha, se o teu propósito não é fumar somente um sabor, eu aconselho você a mudar para uma mangueira lavável, tá? Então aí no mercado a gente tem várias, tem a Thunder, Brazuca, Massage Mundial, então tem várias marcas de mangueira aí que você pode estar adquirindo. Tem de vários preços também, então isso daí fica a seu critério, tá? Mas com a mais barata mesmo, lavável, você já vai conseguir ter uma sessão muito boa. A diferença de uma mangueira lavável para não lavável está aí no nome, né? Então, as mangueiras não laváveis, você passou uma água dentro, como ele é enrolado com um arame por dentro, então ele vai enferrujando e toda vez vai fumar, vai começar a vir aquelas fuligem, né? Quem fumava aí nos chineses antigamente aí sabe como que é. Um roche. Hoje tem vários roches também de vários valores aí, começando aí por 20, 30, 40 reais, tá? Eu aconselho aí a comprar, sei lá, um roche fúnel, tá? Pela facilidade, pelo maior fluxo também. Então já tem um vídeo aí que o Rafael Ferrari postou sobre as diferenças do
dos rochas. Então, se você não conhece muito bem um e outro, dá uma olhada aí que você vai começar a entender, tá? Então é isso aí, galera. Não importa o setup que você tem, não importa a marca de argila que você tem. O interessante é sempre ter uma sessão agradável, uma sessão que você goste. Então, fumando aí com seus amigos, fumando um fumo que você goste, um sabor que você goste. Argile não é para você ficar aí se mostrando, pagou aí R$ 1.500 no argile, ficar postando foto, se achando e tal. O propósito do argile não é esse, né? O propósito do argile é fazer amizades, ter seus amigos por perto, sempre ter uma sessão divertida e alegre, beleza? Então assim, eu vou montar uma sessão agora com o Bambino e vou estar aí explicando mais um pouco aí dele e dando mais umas dicas. Falei, galera, voltei aqui fumando. Já faz aí uns 4 minutos que eu tô fumando. Então deixei o carvão cozinhar um pouco o fumo. Dei uma rotacionada, deixei cozinhar mais 1 minuto e aí comecei a fumar. Então, como eu disse antes, o argile, só o argile ele não vai fazer tanta diferença assim na sua sessão, beleza? Então, se você não tem dinheiro para comprar um argile caro, um argile aí que custe 500, R$ 600, tudo bem. Você com argile aí de 200, 100, R$ 300, você consegue ter uma sessão muito boa também, em questão de fluxo, em questão de qualidade, tá? Lógico que um argile com fluxo restrito, ele você mudando para uma mangueira com um diâmetro maior, para um roche-funnel, ele não vai ficar igual o fluxo de um KM, por exemplo, tá? Mas o fluxo ele vai ajudar bastante, principalmente pelo fato de você mudar a mangueira. As mangueiras que vêm aquelas padrões de couro que não são laváveis, elas geralmente têm um fluxo mais restrito. Então você mudando aí para uma Thunder Mid, uma Thunder Light, já vai ter um fluxo muito melhorado. E lógico a qualidade da mangueira também. Você pode lavar, deu gosto na mangueira, passa uma água nela, passa uma água quente para tirar mais o gosto, o cheiro. Então você pode ter uma sessão muito agradável com argila de baixo custo. Não é somente o argila que vai fazer sua sessão. Fumo também. Fumo é outra questão. Tem fumos de vários valores, fumo de várias categorias. Tem alguns fumos que são vendidos mais caros, que para mim não são fumo premium, por exemplo. Então aí você tem várias lojas vendendo já Masaya. Masaya é um fumo muito bom, é um fumo mais resistente ao calor, tem uma fumaça boa em grande quantidade. Tem Niso, que também eu acho muito boa, Nacla. Então você não precisa gastar aí 70, 80, R$ 90 num fumo para ter também uma sessão boa. O Roche, eu não preciso nem dar muitas explicações. Eu tenho um vídeo aí do Rafa Ferrari aí que conta a diferença de um Roche para o outro. O detalhe que ele esqueceu foi dos Roche Vortex para os Roche Funnel, né? Então assim, na minha opinião, os Vortex perdem um pouco mais do fluxo pelo fato de terem poucos furos no pino central, tá? O funnel, se você pegar aí um BR Made, por exemplo, ganha com certeza de um Vortex. Então, aconselho comprar um Roche Funnel. Então, acho que é isso aí, galera. Não tem muito o que estender esse vídeo também. É mais para explicar aí para a galera que não precisa aí gastar R$ 600 para ter uma sessão boa. É você estar com seus amigos, é você estar num ambiente descontraído, conversando,
que você vai ter uma sessão excelente. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. E vamos fumar uma arguilha aí que pra dar uma relaxada. Valeu! Thank you.